Oi, pessoal, tudo bom? Boa noite, como vão vocês? Sejam bem-vindos ao terceiro dia e último dia, uma pena, do workshop de anatomia analítica com o Manel. Estou muito feliz com de todas as visitas que a gente tem tido, todas as mensagens que a gente tem recebido. Esse é um projeto que ele está chegando ao fim hoje, né, que é o projeto dos três workshops. E eu acabei de começar a me escutar aqui no YouTube, porque o YouTube está aberto para mim. Foi terrível a sensação. Mas beleza, vamos lá. E, pessoal, quero agradecer o apoio de vocês. Quero pedir que vocês compartilhem o link do workshop com as pessoas que vocês acham que vão tirar valor desse projeto. As outras aulas, as aulas anteriores, estão todas disponíveis aqui no canal. Vocês podem se inscrever no canal e ter acesso aos próximos vídeos e serem notificados. Não deixem de checar o link do curso que o Manel vai estar dando de 12 semanas na Skilltree, um curso exclusivaço. Cara, pouquíssimas pessoas têm um conteúdo que ele tem para passar, um conteúdo super de alto nível, e eu tenho certeza que escultores, desenhistas, pintores vão tirar bastante proveito disso. Esse é o tipo de conteúdo que faz muita diferença para quem olha para o seu trabalho de uma forma sincera e não consegue se sentir satisfeito tão cedo, sabe? E aquilo acaba te frustrando. E justamente pelo fato de nós humanos queremos representar humanos nas nossas peças ou figuras anatômicas nas nossas obras, faz-se necessário estudos aplicados em anatomia analítica, pessoal. Então, eu vou deixar vocês com o Manel agora, eu vou estar no chat acompanhando aqui, trocando ideia com vocês. E, mais uma vez, muito obrigado, pessoal. Boa noite, Manel, tudo bom? Boa noite, tudo bom? Boa Bom noite, demais. gente. E aí, a gente, como vocês estão hoje? Como vocês se sentiram nas duas primeiras aulas? Se vocês entenderam o conteúdo, se foi muito difícil de entender toda aquela análise, né, profunda. Caso tenha sido tranquilo, nós vamos prosseguir hoje, e hoje a gente vai estar mais relaxado. Vai ser uma aula que ela tem um foco mais em fazer você enxergar todas as características que a gente vai ter sobre a cabeça, sobre o crânio, né? O que caracteriza uma pessoa da outra, por que um olho é tão diferente do outro e como que eu considero isso na hora, seja do desenho, seja da escultura ou seja na pintura. Eu vou só começar mostrando aqui. Eu tenho uma dúvida, quando a gente vai se beijar? Em breve. Eu tenho alguns estudos aqui que eu fiz, nada polido, mas são simplesmente estudos analíticos rápidos. E foi exatamente o que a gente fez nesses 2 dias, gente. Como vocês podem ver aqui, o meu foco, ele vai ser na estrutura. E isso é a mesma coisa que a gente vai fazer, inclusive em 3D ou com massinha mesmo, é o corte dos planos, certo? Se vocês estão interessados em perspectiva, em rotação, isso facilita muito como que a gente rotaciona todos os ângulos possíveis, seja do crânio, seja do tronco, seja do que vocês quiserem. Começamos com formas simples, ou seja, blocos o mais fácil possível de se fazer, seja no 3D, seja no desenho. Começamos a adicionar informação, onde a gente finaliza ele, seja na pintura ou seja na linha. Eu sou mais fundado na linha, então é esse meu objetivo. Porém, como vocês podem ver aqui, o auxílio na pintura, ele é bem claro, certo? Quando a gente entende toda a estrutura, a única coisa que falta fazer é iluminar os planos. Só isso. Não tem mistério nenhum. Então, nós vamos começar, como eu falei, com esse manequim sem informação, só em uma perspectiva. Nós vamos rotacionar ele na aula, nós vamos adicionar todas as informações que a gente quer, certo? E esse vai ser meu objetivo. Caso vocês queiram também criar suas peças iluminadas, eu tenho uma pintura aqui que eu fiz rápida. Eu
Eu fui até auxiliado em algumas partes, mas basicamente todo o meu conhecimento anatômico ele vai entrar nessas áreas. Lembrando que vai entrar principalmente na área da imaginação, gente. Vocês não vão precisar ficar catando aquela referência específica do que você quer desenhar, não. Não que vocês não precisem. Eu recomendo que vocês usem referência, mas vocês tendo esse conhecimento já inato em vocês, vocês vão poder abrir espaço maior para o design ou para outras coisas que vocês quiserem focar, seja shape, seja uma mudança de pintura. E o que a gente aprendeu nessas duas aulas, só recapitulando, no primeiro dia a gente viu o crânio, os planos dele, como que a gente iluminaria ele. Nós vimos depois essa carinha bonita, né? Analítica, onde nós vemos também a mesma coisa, de uma maneira estrutural, nós adicionamos o olho, o nariz, a boca. E me perguntaram na aula passada como faz para desenhar, né, o line art, né? Então eu fiz aqui, seguindo exatamente essa estrutura, como vocês podem ver, um line art já contendo toda a informação que eu representei aqui. Uma coisa, line art ele vai entrar em outras áreas, como que eu vou controlar a oclusão da minha imagem. Dependendo do artista, ele vai ser feito de maneira diferente, certo? Muitos artistas eles usam alguns tons adicionais, como eu usei aqui. E outros, por exemplo, o Kim Jung-ji, ele simplifica ao máximo, simplesmente focando no overlapping das coisas. Por exemplo, eu adicionei só, exemplo fácil, por que eu adicionei essa linha aqui? Porque essa linha aqui, eu estou dizendo que tem uma forma aqui, e logo embaixo aqui, essa forma vai descer. Por isso que eu adicionei essa linha aqui, a mesma coisa com o nariz, certo? A mesma coisa, porque eu usei essa linha tão escura na pálpebra? Porque, como a gente viu, toda essa área daqui vai pegar a sombra, e ela vai encostar, e ela vai ser grossa, a mesma coisa aqui em cima. Então, quando a gente for desenhar, depois dessa ideia, desse estudo aqui, a gente vai tentar aplicar em linhas todos os overlaps que a gente viu. Isso que vai dar a impressão 3D que vocês tanto querem quando vocês desenham um rosto. E caso vocês sejam mais fundados em pintura, vocês só vão ter que iluminar isso daqui, que já basicamente é um blueprint para o que você vai fazer. Certo? Outra coisa que eu quero comentar é como que a gente vai usar esse processo analítico. Não é uma overdose de informação a gente ficar, sei lá, 10 minutos fazendo o olho e estando atento a todas as características dele. Olha, eu, sinceramente, é assim que eu desenho. Mas eu acho que vale a pena você fazer um estudo desse tipo conforme vocês têm alguma dificuldade na sua área. Por exemplo, você que está errando o pescoço, ou você que está desenhando várias e várias cabeças, e sempre o olho sai errado, vale a pena a gente fazer um estudo analítico para a gente absorver essa ideia e aplicar ela. Por exemplo, eu tenho aqui, quando ainda vamos começar, vamos dizer que esse daqui é você desenhando. Ainda vamos começar com formas simples. Essa é a primeira etapa e essa é a mais importante. Você errou aqui, você perdeu, reprovado. No entanto, né, só basta praticar mais, mas eu recomendo que vocês dominem isso daqui. Ou, caso vocês queiram, nós podemos usar um cubo para fazer a mesma coisa. Se vocês quiserem
um resultado que lida mais com a perspectiva, a gente pode também usar um curvo. Para quem acha, por exemplo, que Scott Robertson, o livro dele, de How to Draw, é inútil, aquelas multiplicações que eles fazem, eu vou falar que elas são extremamente, extremamente importantes se vocês quiserem desenhar personagens em perspectiva. Nós vamos aprender um pouco disso nas nossas aulas. Certo? Seja com um quadrado, seja com uma esfera, é muito importante vocês terem essas formas sólidas eternizadas na sua cabeça. Não precisa acertar de primeira vez, mas vocês precisam ter no final um resultado decente. Segundo passo, a gente aplica formas geométricas básicas aqui, ajeita um pouco a forma. Então, você está aqui, você está ajeitando. E beleza, a partir daqui você não sabe mais o que você vai fazer. Como que eu desenho o olho, como que eu desenho o nariz, a boca. E aí o resultado que você vai ter, você vai sem querer desenhar o Saitama. Para quem não conhece, é um personagem de um anime, One Punch. Você vai fazer algo que você acha que é um olho, você acha que é um nariz, você acha que é uma boca, mas quando você vai adicionar essa informação aqui, você simplesmente fez contornos que não significam muita coisa. Certo? E como que a gente transforma em algo mais sólido? Seja o caso da direita, onde a gente já tem uma simplificação que já está apontando todas as os shapes adequados. Nessa hora que eu recomendo vocês pegarem a área que vocês estão tendo dificuldade, ampliarem ela e usar o método analítico para você entender tudo o que está acontecendo ali. Como eu falei, eu descubro nessas horas que a pálpebra ela vai entrar em oclusão, desse lado também, e eu venho aqui e aplico exatamente isso. Então, eu já simplifiquei toda a minha forma de uma maneira muito mais rápida e eficiente. Então, sempre que vocês estiverem com dúvidas, eu recomendo vocês usarem o método analítico para solucionar seus problemas. E isso não precisa se estender só na hora do seu desenho, mas como também na análise de outros artistas. Então, eu tenho aqui, por exemplo, um artista que eu achei, eu gostei dele, eu gostei da estilização do rosto dele, principalmente dos olhos. Eu vou tentar simplesmente copiar tudo e fazer e ver se encaixa? Não. Eu já tenho o meu conhecimento do crânio, eu já tenho o meu conhecimento todo das áreas de inserções. Então, o que eu vou fazer? Eu vou analisar em cima a estrutura do olho. E aqui eu consigo ver que ele bota, apesar dele botar o plano do tarso exatamente no mesmo lugar de mão, ele estende a lateral do tarso extremamente para cima. E aí a gente consegue já ter um resultado simplificado. E o legal dessa análise é que vocês não precisam nem pegar a referência desse artista do personagem de lado ou de costas. Você já sabe, por exemplo, que se você fizer uma base, um crânio, vamos dizer que aqui é lateral, eu sei que tarso lateral vai começar em cima e o outro vai começar embaixo. Então, eu consigo rapidamente indicar toda aquele conhecimento que ele aplicou aqui, em qualquer pose que eu quiser, sem eu precisar analisar todas as imagens desse artista. Tudo entendido até aqui, gente? Então, a gente vai agora só entrar um pouquinho num assunto que eu não entrei ontem, que é sobre a orelha. Como a gente pode ver aqui, a orelha ela tem. Boa noite, Flávio. A orelha ela tem vários indícios de anatomia, tem várias coisas e, sinceramente, nada disso é muito importante porque ela vai variar muito pessoa para pessoa. Fora que, se você desenhar sempre a mesma orelha,
eu duvido que alguém note. A menos que a orelha, ela diferencie do character design seu, por exemplo, se você triangular e você bota orelhas redondas, a menos que você faça isso, ninguém vai se importar com a orelha que você está fazendo, desde que você siga sempre o shape design do que você está desenhando. Ah, mas tem algumas coisas que eu posso simplificar aqui? Tem. Quais são elas? A orelha, ela vista de lado, a gente pode simplificar com duas coisas. A gente pode fazer um anzol, se fizer um famoso hook, a gente vai chegar no lóbulo da orelha. É. Sim, é até provável que as pessoas sequer se importem com a orelha. Mas eu recomendo que vocês se importem. A orelha, quando você expõe ela para fora do cabelo, você dá mais tridimensionalidade para a sua cabeça. A menos que você tenha um aparelho que substitua aquela área por uma orelha. Eu recomendo que vocês botem. Então, nós vamos fazer o anzol aqui e vamos chegar no lobo da orelha. Depois disso, eu vou adicionar um Y e um S. Essa é a maneira mais fácil de simplificar a orelha, certo? Depois disso, basta a gente pronunciar ela nas áreas importantes. Talvez nós vamos ter. A tablet não está funcionando muito bem, a linha está meio torta, mas vamos assim mesmo. É só isso que a gente vai pensar. Vocês fazem o shape básico da orelha, que obviamente vai ser um elipse. Fazem a grossura. Certo? E dentro aqui, eu vou adicionar o Y. E o S. A partir daí, é basicamente vocês mudarem essa forma da maneira que vocês quiserem. Por exemplo, conforme a gente vai envelhecendo o lóbulo, toda a cartilagem ela vai crescendo um pouco conforme a gente envelhece, nunca para de crescer. Ou seja, a cartilagem do nariz, da orelha, ela sempre vai crescer. Mas principalmente o lóbulo, a gente vai ver em vários casos algo assim, por causa da gravidade. Certo? Principalmente quem gosta de usar alargador, vamos ter algo mais grande ainda. Outra coisa que eu posso falar sobre a orelha é que, de costas, se vocês apalparem a sua orelha atrás dela, ou seja, na parte posterior dela, vocês vão perceber que a forma dela, ela é arredondada antes de nós chegarmos nesse anzol, certo? Nessa hélice. Bom, a orelha vista de costas, ela teria esse tubinho antes de chegar na hélice. Todo mundo apalpando a orelha, gente. Tubinho de chegar na hélice, chegando no lóbulo. Voltando um pouquinho. Então, é assim que a gente veria a nossa orelha de costas. Indo perspectiva. Correto. Só isso. A partir daqui, eu acho que vale mais a pena pensar na perspectiva do que você está desenhando ou no shape que você quer encaixar. Realmente, eu não vejo necessidade de explicar cada verbo da orelha, os ramos,
tudo isso daqui. Lembrando que esse buraco, gente, foi o meato que a gente viu na primeira aula. O meato, ele vai estar aqui. Tá? O buraco do vidro. A linha, ela, eu não sei porquê, mas a minha tablet está cortando a linha. Então, peço desculpa se ela estiver meio quebradiça demais. Tendo tudo isso daqui, vamos partir para a próxima etapa. Nós temos essa garotinha aqui, e ela não tem nenhuma doença. Esses são os depósitos da gordura facial que nós temos, que vai dar todas as características da pessoa. Como eu identifico uma pessoa, como eu identifico só o olho da pessoa, várias vezes a gente só olha um elemento da face e de cara a gente já sabe quem é. Exatamente por causa disso daqui que a gente vai ver. Então vamos lá. Gordura facial, e foi uma coisa que eu falei já e eu repito de novo. Vocês têm que tratar esse assunto como se fosse um mindfuck. Vocês não enxergam nada disso se eu ainda não apontar para vocês o que é que vocês estão vendo. Tá? Se vocês conseguem identificar aqui, se vocês já viram essa imagem, nós temos essa mulherzinha do X-Men aqui, olhando, sorrindo. E é exatamente isso que vai acontecer. Espero que isso aconteça logo depois que vocês vejam todo esse conteúdo aqui. Vocês vão olhar para a sua cara no espelho. Vocês vão identificar que depósitos de gordura vocês têm a mais ou a menos. E vocês vão saber até como que vocês vão envelhecer por causa disso. E se os depósitos estão protuberantes hoje, amanhã eles vão estar muito mais. E, como eu falei, obviamente vocês vão olhar e vão falar: nossa, eu não sabia que meu rosto era tão feio. A menos que vocês sejam perfeitos, vocês vão ter esse impacto. Então, vamos por ordem. Eu vou ocultar todas essas gorduras. E a gente vai uma por uma e avaliar pessoas que têm de mais e pessoas que têm de menos. A primeira gordura é a gordura orbital. Ela, eu dei o exemplo na aula passada, e ela, se nós imaginarmos a esfera do olho, nós temos o tarso, a pálpebra, certo? Vou fazer só rapidinho. E a gordura orbital, ela vai ficar por aqui. Vamos ter ela saltando dentro da cavidade ocular, da cavidade da inserção do olho. Nós desenharmos aqui a inserção do olho e o olho dentro. Vamos ter tarso. Certo? E em volta, nós vamos ter essas bolas de gordura cobrindo toda a órbita. Aqui não. Só nenhuma aqui sem querer. Mas vamos ter cobrindo toda essa órbita. E eu fiz esses círculos separados porque muitas vezes, principalmente em idosos, nós vamos ver divisões entre uma e outra. Certo? Vamos ver como que aparece nas pessoas. Posso aqui? Não. Cuidado, não são as olheiras.
Já vou falar um pouco mais das olheiras. Então, toda essa área daqui vai ser gordura orbital. A gente pode ver alguns traços de divisões aqui, mas esse carinha tem toda essa parte aqui coberta. Aqui em cima não tem muito, na parte superior, medial, e nem no centro. Não aparece muito. Vamos ver um outro exemplo. Exemplo de uma pessoa que não tem quase nada. Vocês podem ver, esse também é o meu caso, vocês podem ver que o olho ele fica bem mais fundo. Certo? Toda essa área aqui ela está completamente lisa. Não é uma pessoa que tem muita gordura orbital. Certinho, gente? Vamos para o próximo. Temos a gordura pré-tarsal. Essa gordura, como a gente pode falar mesmo, né? Pré-tarsal, ela vem antes do tarso. Ou seja, ela é uma camada acima do tarso. O tarso não é uma pessoa, é o tarso da pálpebra, pelo amor de Deus. E ela vai ficar logo acima da gordura orbital e cobrindo toda essa fita que a gente viu. Não tem muito o que dizer sobre ela, simplesmente mostrar como que ela apareceria. Nós temos aqui o nosso amigo, o rei da gordura facial. Eu não lembro o nome dele, eu acho que é Steve Buscemi o nome dele. E nós vemos que, apesar dele ter um brother, o Tarso é um brother aqui, vocês podem lembrar assim, não tem gordura orbital protuberante, muita. Talvez tenha aqui, cado. Porém, o tarso ele é extremamente... Toda essa faixa de gordura dos dois lados. E essa informação é muito importante para vocês que querem deixar uma pessoa muito parecida no seu desenho, vocês vão saber. Às vezes, vocês não precisam nem acertar muito a estrutura, mas vocês acertando essas gorduras, já vai parecer com a pessoa. Eu espero. Então, quem está focando aí em portrait, em desenho de retrato, isso é extremamente necessário. Talvez, para mim, eu ouso dizer que é mais importante saber as gorduras faciais do que os músculos faciais. Outro exemplo de uma pessoa que já tem menos gordura tarsal exposta. Conseguimos ver essa fita bem menor. Lado quase não aparecendo. Oi, Manel? Ah, será que o Manel caiu, galera? Acho que ele caiu. Ah, enquanto ele não volta, vamos ler os comentários. O Davi Mendes fala que eu sou casado com ele. Então, isso é um statement muito forte, né? Saitu ou vamos a três mesmo? Brandon fala. É uma indagação bem enfática. Devo ser sincero. Depois passa a ficha de ombro, Pedro. Eu tô complexado com o meu passo, cara. Foi consertado, tá? Mas não sei. Enquanto isso, enquanto ele não volta, eu posso mostrar para vocês algumas coisas. Vamos lá. Eu vou postar no meu Instagram essa semana o seguinte, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Eu tenho feito alguns estudos de retrato. Eu fiz vários tutoriais para as pessoas verem. E eu vou compartilhar com vocês no meu Instagram. Basta me seguir no Instagram. Ali embaixo. Deixa eu mostrar. Então, por exemplo, essa peça aqui. Eu vou mostrar como eu fiz tudo
do início ao fim para vocês. É um estudo, né? São utilizadas referências. Mas esse mesmo processo pode ser utilizado para criar suas próprias coisas. Aí... Ah, vocês conseguem ver minha tela, pessoal? Conseguem, né? De qualquer forma. Em primeiro momento, eu crio o meu desenho, né? Eu estabeleço as barreiras, os limites da minha imagem, no caso, com o desenho. Esse é o propósito dele. Se ele tiver um propósito muito estético no início, a gente pode ficar um pouco perdido com o real objetivo. Então, aqui meio que eu desenhei para pintar, né? Ao invés de desenhar para ter um desenho bonito, né? Isso é uma coisa bem complexa de se maturar, assim, sabe? Em uma segunda instância, eu estabeleço... Ah, referência essa aqui, ó. Em uma segunda instância, eu estabeleço as cores base. No caso... Ah, que você acha que começa direto com pintura? Mas choquei. Choquei, é tranquilo. Pintura é desenhar com um lápis gordo. Com uma cor que não é preta. Sabe? Isso é pintura. Vamos lá. Póstumo a inserção das cores base, né? Vale notar que a cor de pele, a cor da pele, ela vem com diversas variações tonais e de saturação e de valor, né? Então, numa mesma pele, a gente vai ter vários valores diferentes, várias saturações diferentes, várias matizes diferentes. É bem relevante. Em uma segunda instância, eu crio tipo um guia de luz, né? Nesse estágio, eu defino mais ou menos um mapa de cujas quais as superfícies estão ou não estão expostas à luz direta, né? Então, nessa situação, onde nós estamos vendo tipo, um monte de sombras suaves aqui, um monte de sombras duras e firmes, significa que essa cena ela tem bastante luz, uma luz muito presente, né? E o ambiente é um ambiente escuro, porque as sombras são bem escuras, ou seja, é um ambiente que não está refletindo muita luz, né? Próximo a isso, eu começo a pintar. Começa a pintura, assim, o fundo, e finaliza a pintura. É bem relevante levar em consideração a forma que se pinta. Se vocês puderem observar aqui, eu pinto minhas coisas fazendo traçados na direção da forma, tipo assim. Por exemplo, aqui, no nariz, todas as pinceladas que eu fiz indo com a forma. Eu não faço tanto ao redor da forma, eu não faço ao redor. Eu faço mais na direção da forma. Oi, Manel, tudo bom? Dessa maneira aqui, pessoal. Eu sinto que dá um movimento legal. Eu aprendi isso, não em pintura, mas em desenho com o Charles Dana Gibson, um artista bem bacana. Ele basicamente, na hora de desenhar, ele vai fazendo os traçados juntos com a forma, não em volta da forma. Muito legal, é um tweet diferente. Oi, Manel, seja bem-vindo. Eu estava mostrando uma coisinha para eles enquanto tu não volta. Tudo bom? Ele caiu de novo. O Manel caiu de novo. A internet dele está caindo. Eu posso mostrar as outras pinturas para vocês por enquanto, então. Vamos lá. Não, ele caiu. Não está aqui, não. Vamos checar no Facebook onde ele está. Ah, ele não voltou. Bom. Oi, Manel, tudo bom? Acho que a internet estabilizou. Oi, som. Manel? Oi. Tudo bom? Vamos lá? Vamos. Faltou luz aqui, eu tô com medo de faltar luz de novo. Relaxa, manda ver. Qualquer coisa eu tomo conta. Tranquilo. Então, gente. Pode compartilhar sua tela? Vamos voltar aqui. A gente está vendo sobre o pré-tarsal. Estava falando como que ele vai aparecer em pessoas que não são muito velhas. Nós temos aqui toda essa área. Esse ano. Certo? Vamos para o outro, que é um carinha chamado gordura pré-zigomática. Vocês podem assimilar essa gordura exatamente com o zigomático. Tipo, quem pré-tarsal, ele fica acima do tarso, da pálpebra,
pré-zigomático vai ficar acima do zigomático. Ela também é conhecida como SUF, se vocês preferirem a sigla. Essa gordura, ela fica nessa área. Na primeira aula me perguntaram como que o crânio se comporta em idosos. E eu falei que ele ficava, entre aspas, mais ossudo, né? E um dos motivos é porque essa gordura daqui, ela vai embora. Ela simplesmente vai embora. Ela, tipo, pega as malas e fala, dane-se, quero ir embora. E o resto, pouco que fica dela, ela fica meio caída aqui, inclusive pela gravidade e pelos músculos que foram usados, começaram a ficar frouxos. Deixa eu abrir aqui o chat, tudo bem? Então, como que ficaria? Vamos aqui voltar para o nosso Steve. Steve já é freguês. E a gente pode ver que ele não tem quase nada de gordura zigomática, pré-zigomática, onde o zigomático dele está completamente exposto aqui. Desse lado a gente ainda vê um pouquinho, mas é muito pequeno. E o que vai acontecer vai ser essa transição bem enquadrada do socket, da inserção do olho para o zigomático, arredondando um pouquinho. Então, nós vamos ter essa queda de plano aqui. Várias vezes nós vamos ver isso aqui em idosos. Próxima coisa é a gordura retroocular, o anel. Porque quando acorda de manhã, a cara fica meio inchada, movimenta a gordura. Não, eu não sei responder isso muito bem. Depende do indivíduo. Mas o que eu acho que acontece, muito provavelmente o que acontece, é que nós vamos estar em uma pose fixa e provavelmente a nossa circulação sanguínea ela vai estar pouco equilibrada. A gente vai provavelmente ter uma concentração sanguínea muito grande na face, porque a gente não está usando nada do corpo, e a face vai ficar mais inchada. E é o mesmo motivo do porquê a sua barriga ela fica tão fininha de manhã. Se vocês já acordam de manhã, se olham no espelho, você vê que sua barriga está reta, chapada. Você acha que você emagreceu. E conforme você vai comendo no dia, vai esperando o tempo, a sua barriga ela vai parecer que engordou do dia para a noite 10 quilos. Se você, principalmente se você se olhar de madrugada, não se olhem no espelho de madrugada, porque a circulação sanguínea da barriga ela vai estar extremamente alta, fazendo a digestão, então você vai ter todo aquele inchado, toda aquela retenção líquida naquela área. Então, o que provavelmente acontece é isso. Nós vamos ter o rosto mais inchado, tanto pelo toque, né, do travesseiro no rosto. A gente fica girando bastante o rosto para não doer. Eu acredito que a circulação aumente, e por isso que nosso olho vai ficar bem mais inchado. Quase tem gente que não consegue fechar ele, não consegue abrir ele muito bem de manhã. Então, eu acredito quase que com certeza que é isso que vai acontecer. Gordura retroocular. Ela vai ser a gordura RUF. Não é um cachorro, é realmente a sigla dela, que é RET. Acho que caiu de novo. Acho que caiu de novo. Oi, som, pessoal. Oi, tudo bom? Que droga! Rio de Janeiro é foda. Rio de Janeiro é foda. Oh, não. Oh, não. Ai, como é que lida com isso? Alguém me ensina? Vamos lá, pessoal. O que vocês querem aprender, pessoal? Tudo bom? Vamos lá. Jesus, take the wheel.
Sim, resting pepperoni. Vamos lá, vamos dar uma olhada em algumas coisas. Tudo bem. Ah, deixa eu fazer uma coisa então, enquanto ele não volta. Deixa eu mostrar para vocês o site da Skilltree Cursos. Vocês já viram o site da Skilltree? Por acaso vocês já deram uma olhada? Ah, deixa eu acessar aqui para mostrar para vocês. Como faz para ser bom? Então, Hasda. Tem um site chamado skilltreecursos.com.br. Ah, não, é .com, só não tem o BR. Eu quero mostrar para vocês. Pessoal, atualmente a maioria dos nossos cursos, metade dos nossos cursos estão lotados, ilustração para games e fundamentos da arte digital. Logo, logo a gente vai abrir mais turmas. Mas o curso do Emanuel e o curso da Bassetti, né, Natália Bassetti e do Emanuel Teles, eles ainda têm vagas, pessoal. E chequem o site, conheçam os nossos cursos, né? O curso do Manuel tá bem bacana. Já dei toda a minha aposentadoria para esse que o Trio Raza está fazendo o segundo curso. Olá! A Marcela está fazendo dois cursos ao mesmo tempo. E, pessoal, o curso da Manoel ainda tem vagas. Para vocês se inscreverem, basta clicarem aqui e preencher o formulário, ou clicar no botão aqui no finalzinho. É super de boa. Conheça a proposta dos cursos, tanto do Manel, tanto com o de Concept Arte de Cenários, que eu acho que é bem legal, vocês vão gostar. Vamos lá. O Miller Saru falou: Pedro, fala sobre a importância de ser fisicamente ativo na academia, andar ou qualquer coisa relacionada. Então, é muito legal. Eu estava lendo os estudos, eu não vou saber referenciar eles agora para vocês, mas basicamente os exercícios físicos vêm na vida do estudioso como uma lembrança de que a vida é algo perigoso, entre aspas, porque você estimula o seu corpo a ponto de criar microferimentos nos seus músculos, e ele se vê em necessidade de regenerar. E, por assim dizer, ele ajuda você a ficar mais inteligente também. Então, se você treina, se você é fisicamente ativo, você está toda hora estimulando o seu cérebro a criar novas células, a pensar em maneiras de sobreviver e tal. Então, é bem legal misturar as duas coisas. Além de que, todo mundo aqui quer ser pintor por muito tempo, né? Então, se você não fizer exercícios, não cuidar do seu corpo, você não vai ser pintor por muito tempo. E outra coisa bem relevante é que, tipo assim, a maioria das pessoas que estão aqui estão entre 18 e 25, 35 anos. Esse é o último momento da nossa vida que a gente tem a chance de ser, tipo, sei lá, forte, fisicamente ativo, ágil, e a gente nunca mais vai ter essa chance, então é melhor aproveitar, né? Vamos lá, como se faz estilo de pintura em que você vê pinceladas quadradas, tipo o trailer da Lori Anne em 10 segundos de vídeo? Eu não conheço esse trailer. Então, pinceladas quadradas. Tudo bem. A questão que ele fez, a pergunta que o. Eu não li o nome, desculpa. Pergunta que o Isaac Meme falou, que ele fez, é sobre brushwork, né? Então, uma imagem, né? Por exemplo, você vai renderizar uma bolinha, ok? Você vai lá e vai pintar uma bolinha. Todos os fatores físicos que estão relacionados para que aquela bolinha se torne visível são cabíveis de expressão individual, né? Então, o que que eu quero dizer? Todas as dimensões que envolvem a existência de um objeto renderizado, de um objeto pintado, de um objeto desenhado, são locais que você pode estar se expressando, né? A pergunta que o Isaac fez é sobre as pinceladas. Como se tornam as pinceladas quadradas, né? Por assim dizer. Antes de eu responder isso para vocês, eu quero falar que tudo é cabível de interpretação e interpretação, reinterpretação e apresentação do indivíduo e do criador na obra. Então, não só as pinceladas podem ser quadradas, como o canvas pode ser vermelho, como o canvas pode ser, a bola pode ser, sei lá. Ela pode ser toda borradinha, ela pode ter as bordas todas estranhas. Como o render pode ser ao contrário, então não, ele não ilumina onde a luz bate. Ele ilumina onde a luz não bate e faz com que a sombra fique do outro lado, sabe? Tudo isso são todas as etapas, tudo que torna uma imagem visível
é cabível de reinterpretação e estilização. Como se transforma as pinceladas quadradas, como foi a pergunta do Isaac, é uma das etapas cujas quais nós podemos nos expressar. Por exemplo, eu atualmente estou fazendo assim. Quando eu vou pincelar, eu faço as pinceladas na direção do objeto e crio esses meios tons aqui. Ó. É isso que eu estou fazendo atualmente. Isso deriva de intenção e expressão. No caso, eu tomei uma decisão e decidi tornar ela visível com as minhas pinceladas. Mas a pincelada é um dos fatores que eu posso estar me expressando. Correto? Existem vários outros. Quantas pinceladas quadradas? Eu não conheço esse exemplo, né? Mas a gente pode estar tentando fazer alguma coisa aqui com pinceladas quadradas, se quiser. Vamos lá. Vamos fazer uma bola. Com uma bola quadrada. A gente vai fazer uma bola com pinceladas quadradas. Eu não sei exatamente como é, mas a gente pode estar tentando colocar isso na nossa cabeça. Né? Opa, algo que parece um amigo meu se conectou na Betonet. É, acho que o Manel caiu de vez, pessoal. Loucura, hein? Para que ele volte logo, logo. Pessoal, mais alguma dúvida? Tem dúvidas? Agora é a hora, vamos ver. Mistura de textura... Melhor coisa às 6 da manhã, se eu só tenho... Fazer academia foi a melhor coisa para manter motivado e mais focado nos trabalhos. Super recomendo. Eu super recomendo também. Vamos lá. Já estou em Cristo, inscrito no Manel. Estou super ansioso para começar esses workshops. Nice. Ok. E o broche quadrado, ele também pode fazer parte, por exemplo, esse aqui, né? Por exemplo, o Juan Dia, aquele artista chinês, eu já vi ele trabalhando com brushes quadrados e, tipo, tudo ele meio que, ele dá uma direção geral, olha só, tem artistas que fazem assim, eles dão uma direção geral, por exemplo, esse ângulo, e tudo que eles forem pintar, eles vão pintar nesse ângulo. Fica uma loucura, vamos tentar fazer. Isso é derivado de exploração, pessoal. Isso não é derivado de sei lá, pode ser derivado de muitas coisas, né, mas exploração é o que vai tornar possível você trazer as respostas e novos estilos e novas formas de fazer as coisas. Né? Porque do que nos vale a arte, pessoal? A arte nos vale para nós, um dos motivos pela qual a arte é válida, é para que nós, seres humanos, possamos trazer novas interpretações sobre as coisas que já existem. Né? Por assim dizer, você vive uma vida inteira vendo casas numa rua, correto? E você sabe como uma casa é, você sabe como uma casa se parece. Para que nos presta um artista? Um artista nos presta para fazer uma casa nova. Uma casa que vai trazer aquela sensação de wonder, aquela sensação de grandeza que nós temos quando somos crianças, né? Como nós vemos algo novo. Por isso que trazer coisas novas é muito relevante. Testar e explorar coisas novas. Então, quando a gente fala em pinceladas quadradas, eu sugiro que você explore as pinceladas, né? Como quem experimenta estar vivo, experimenta ser um artista, mas como quem define ser um artista. No caso de, sei lá, fazer aquilo porque aquele cara faz isso. É legal, sabe? Imitar alguém, você aprende muita coisa. Eu imito muita gente. Eu imito tanta gente que eu pareço ser original. Mas não é... Sabe, é aquele lance, né? Se você imita uma pessoa só, você tá roubando. Se você imita 300 pessoas, é originalidade, né? Então, olha só, aqui no caso eu escolhi uma pincelada diferente, cuja qual todas as direções vão naquele ângulo determinado anteriormente. Rick Souza, Pedro, casa comigo, não sei se isso funciona. Pessoal, os links na descrição não funcionam? Por favor, testem para mim os links que levam ao curso do Manel, por exemplo. Vai ser bem relevante. Claro que está bem. Olha só, viu? Tipo, eu determinei algo completamente abstrato, né? O que que eu determinei? Que todas as pinceladas vão tomar uma direção. Eu tô fazendo isso. É melhor do que a maioria das coisas que eu faço. Vamos lá, vamos continuar. Ok. O Léo tá tratando hoje, né? Do rosto.
Sabe, quando ele voltar, ele possa me fazer um acredito. Acho da hora que ele tive um set de começa em uma junção de várias cores que é um personagem muito foda. Edges também são um assunto muito legal. Edges, tipo, entra nesse argumento que eu fiz de que tudo é cabível de estilo, no sentido de que Edges é tipo uma das formas de tratar as bordas, tipo, as bordas, né? Inserir estilo em bordas. Olha que específico, né? O Manel foi comprar cigarro. Pra quem não sabe, o Manel ama cigarros. Então, se vocês puderem comprar cigarro pra ele, vai ficar muito agradecido. Brincadeira. Ele ama álcool mesmo, ele é alcoólatra. É um exagero falar que ele é fumante, ele é alcoólatra mesmo. Não, pessoal. Tô brincando. Tem um problema seríssimo. Tô brincando com isso. Alguém tira daqui, pessoal. Ok. Quem mora no Rio de Janeiro, pessoal? Rio de Janeiro, o bicho tá pegando mesmo, né? Tá terrível. Tá joia, a gente tá muito feliz. A recepção das pessoas atualmente tá sendo muito bacana. É, mano, completamente viciado em esteroide, né, cara? Quem tinha feito a pergunta sobre começar com desenho, começar com mancha, tem uma certa diferença, tipo, processual, claro. Cada uma vai atingir um objetivo mais cedo do que a outra, não necessariamente de forma definitiva, mas basicamente eles usam, tipo, diferentes pathways mentais na hora de trazer à tona, tipo, as informações que você quer inserir na imagem, né? Não começou a ver, não. É até igual um tiro, porra e bomba. Nossa, gente, nem me fale. Furacão também, né? Tipo, tem vários elementos, né, dando dano no Rio de Janeiro, né? Tipo, bandido, político e furacão, né, meu? São várias coisas. Terrível. Eu nunca pintei desse jeito que eu tô pintando na minha vida. A gente só determinou e a gente tá fazendo. Tipo, comprometido a uma determinada regra. E a gente tá vendo o que que acontece. Tipo, eu tô explorando. Não sei que resultado vai nascer disso aqui. Verdade. Pergunta. Pode explicar um pouquinho como você faz para conseguir dar volume ao personagem por meio das cores? Ok. Tudo bem. A pergunta do Bruno Rosado é uma pergunta bem válida, né? Como dar volume com cor. Pessoal, para quem não sabe, a cor, né, ela, quando ela vem para o computador, ela é composta de três fatores diferentes, ok? Toda a cor. Okay. Quais são esses fatores? Esses fatores, eles vêm de forma isolada, mas eles existem em conjunto na natureza, né? Eles não são separáveis da mesma forma como nós fazemos no computador, mas o computador nos dá a oportunidade de trabalhar com essas três dimensões de maneira separada também. O primeiro fator é o que a gente vai chamar de valor, ou brilho, por assim dizer. É o que determina o quão clara, ou quão escura, ou quão forte, ou quão fraca é aquela luz, né? Para quem não sabe, aqui no computador nós estamos pintando com luzes, né? Então faz todo sentido chamar de brilho no computador, né? O brightness, porque é necessariamente isso. Quando nós pintamos com preto, nós estamos apagando lâmpadas do monitor. Então é curioso, sabe? Mas valor, pode ser o nome, né? São os tons de cinza, ou brightness, ou brilho, né? Que é bem relevante, ambos os termos vão servir bastante ao nosso aprendizado, ok? Um outro fator que nós vamos falar é que compõe a cor no computador é a matiz. A matiz, para quem não sabe, é uma reinterpretação do campo eletromagnético. É isso aqui, ó. Deixa eu pegar aqui para vocês. Matiz é esse aqui, ó. Cada uma dessas cores representa uma diferente intensidade nas ondas do campo eletromagnético, né? Vai ser mais ou menos algo assim, né?
Quanto mais as ondas vibram, mais vermelho é. Quanto menos vibram, mais frias elas são. Né? Mas o mundo real ele vai interpretar isso de uma forma diferente. E a gente traz no computador o campo eletromagnético de uma maneira simplificada. É que, no caso, ou vai ser um círculo, né, como todo mundo já viu, a escala de Mansell, né, ou essa fitinha que nós temos, a gente pode escolher a cor, né, o que a gente chama de cor, matiz. E a gente vai ter outra coisa chamada de saturação, que no caso é a pureza da cor, né, o quão cinza ela é ou não. Okay? Então, como que se determina volume com esses fatores? Né? O fenômeno que mais vai trazer isso à tona, com certeza, é o valor e o brilho, né? O valor do objeto. O que, que eu quero dizer com isso? Porque todo objeto, se for interpretado de uma maneira simplificada, ele é composto de diversas direções. Né? Esse plano está virado para aquela direção e esse plano está virado para essa direção. Né? A cor que nós vamos escolher para pintar esse plano vai fazer referência ao que está iluminando ele a partir dessa direção. Né? E o que vai determinar a cor desse plano é o que está iluminando ele a partir dessa direção aqui. Ok? Lembrando que é válido saber que tudo no planeta é uma lâmpada. Né? Algumas lâmpadas são melhores que as outras. Né? O Sol é a melhor lâmpada de todas. Né? Uma lâmpada do seu quarto é uma melhor lâmpada do que a sua parede. Mas a sua parede é uma lâmpada, o céu é uma lâmpada, as árvores são lâmpadas, o chão são lâmpadas, mas são lâmpadas mais fracas. Ok? E é por isso que nós vamos ter um lado mais escuro e um lado mais claro. Porque o lado mais claro está sendo incidido principalmente pela luz mais forte, e o lado mais escuro está sendo incidido pelas luzes mais fracas, que é, no caso, o chão, que é uma luz super fraquinha. Então, vamos lá. Se a gente for renderizar um objeto, você é uma lâmpada, com certeza, só que não é uma lâmpada bem boa. Então, se nós formos pintar, nós devemos levar em consideração, por exemplo, eu vou colocar uma cor hipotética aqui, ok? Vamos colocar, tipo, essa cor aqui não significa nada, esquece ela, é só uma marcação para você ver o ciclo, tudo bem? Eu vou imaginar que esse objeto ele está numa situação hipotética onde... como eu posso explicar isso? Ele está numa situação hipotética simples, ok? Onde ele está sendo iluminado no ambiente comum, onde tem uma lâmpada e um chão, ok? Nessa situação, nós vamos determiná-los de uma maneira super simples. Né? Com certeza, isso aqui não é o suficiente para você renderizar os seus objetos, mas é válido para você iniciar. Nós vamos determinar quais partes dessa esfera estão sendo iluminadas pela luz direta e o quão forte aquela luminância é e as partes que não estão sendo iluminadas por aquela luz direta. Tudo bem? No meu curso de Fundamentos da Arte Digital, que uma pena, as vagas já acabaram, elas acabaram no primeiro dia, foi surpreendente, muito obrigado professor. Pessoal, mas a gente vai estar lançando mais cursos, não se preocupe. Eu falo isso aqui tudo de uma forma bem avançada, bem legal, tipo, diferente de todas as outras artes que já tiveram na vida, não tem dúvida, okay? Porque eu trago alguns twists físicos, algumas coisas que vão realmente fazer diferença para vocês, tá bem? Mas, de qualquer forma, isso aqui é uma maneira simplificada de como nós podemos inserir volumetria em algum objeto, levando em consideração os vetores cujos quais eles estão apontados, né? Para qual plano essa superfície está apontada, para qual plano essa superfície está apontada, e etc. Por assim vai. Ok? Tá chovendo bastante, faz sentido o anel ter caído. Tudo bem? A gente tem várias perguntas. Saudades quando eu vi o Pedro pela primeira vez. Ele só dizia, ô meu, agora nem fala mais. Ô meu, tu é um bagunceiro, né, meu? Tu vem aqui falar isso. Tô brincando. O Yeti perguntou. Ele deu uma foto do Filthy Frank. Ao que parece, o Rio de Janeiro tá em estado de calamidade. Mas a gente tem várias perguntas. O Yet pergunta, Pedro, como faz para colorir no grayscale? Como faz para colorir em grayscale? Né? Eu uso a layer de color, mas fica uma cor toda cagada e feia. Parece que ela perde saturação, sei lá. Ok. Dando continuidade ao assunto, por que que a pintura do Yet fica cagada quando ele coloca uma layer de color aqui em cima? Ele vem, coloca uma layer de color e ele vai colorir essa esfera, por exemplo. Ele faz isso aqui. Por que que tá tudo cagado? Porque ele não tá levando em consideração duas coisas. A cor da luz direta e a cor do ambiente. A sombra, no caso, vai estar representando uma simplificação geral e difusa do ambiente ao redor. E a luz direta, a mesma coisa.
qual é a cor da luz direta e qual é a cor da luz ambiente. E essa é a maior dificuldade de pintar com a camada de color, né? A maneira, minha maneira favorita de pintar, como posso te dizer? Nós podemos usar algumas estratégias para pintar isso aqui. Deixa eu pensar, de que maneira? Ok, vamos lá. Você pode, de uma maneira mais tradicional, ou como as pessoas trabalham, por exemplo, o Anthony Jones, você vai imaginar qual é a cor desse objeto. Esse é um objeto azul. Okay, você tem esse azul aqui, que é a cor desse objeto. Okay? Isso aqui é para você começar a pintar hoje. Okay? Você vai se perguntar, a luz direta ela é quente ou ela é fria? Gente, a maneira mais simples de iluminar algo de uma maneira crível é super cedo. Tudo bem? Você vai pensar, ah, ela é quente. Então a gente vai vir aqui na cor azul e a gente vai nulificar o azul. A gente vai cancelar o azul, dessaturando ele, diminuindo a pureza. Então, na zona iluminada, a gente vai diminuir a pureza. E a gente vai manter algo parecido na zona escura. Ficou um pouco mais realista. Feito isso, você vai ter que fazer uma paintover, provavelmente. Que é, no caso, continuar a pintura por cima mesmo. Tá? Okay. Isso vai fazer bastante diferença. Ok, tudo bem, pessoal. Vamos fazer o seguinte. Algo parece... Né, ele não vai voltar. E a gente vai ver o que a gente faz. Talvez eu venha gravar uma aula e eu posto depois. Eu vou conversar com ele. Tudo bem? O que vocês acham, pessoal? Manda um pouquinho dessa chuva pra cá. Tudo bem, pessoal. Isso é o que acontece em lives, não tem jeito, isso é a natureza. A gente está combatendo uma chuva, né? A gente está combatendo o Rio de Janeiro. Infelizmente ele mora lá. Mas não tem problema, a gente vai gravar uma aula e postar aqui como continuidade do dia 3 e ele vai finalizar, tudo bem? Pedro, dá um preview do seu curso. Então, eu meio que dei aqui, mas a gente pode estar fazendo isso em outro momento, mais específico, assim, é melhor deixar esse ambiente aqui mais para o Manel mesmo. Pessoal, eu quero pedir o apoio de vocês. Não deixem de checar o curso do Emanuel no primeiro link da descrição. Passar esse curso para as pessoas que vocês acham que vão tirar proveito, que é bem relevante para que o projeto do curso do Manel continue com força. Tudo bem? A gente quer encher essa turma, a gente quer encher as próximas turmas e a gente precisa criar esse hype, esse buzz. Né, pessoal? Bruno, eu espero que você tenha gostado, viu? Pessoal, não deixem de seguir... quando vai ter live bêbado jogando? Ah, logo, logo. Não deixem de seguir a escola no Facebook, não deixem de checar o nosso Instagram, dar uma olhada na página do curso, compartilhar com as pessoas que vocês gostam. Eu sei que isso soa como palavras vazias, mas é bem relevante que vocês, sei lá, participem desse projeto conosco. Ok? Conta pra todo mundo quem é o verdadeiro dono da Skill Tree. Então, ele é um cara que tá aí escondido. Um dia eu mando uma foto dele. Tudo bem? Pessoal, muito obrigado pela presença de vocês. Logo, logo, a gente posta a parte 4 da aula, ou melhor, a parte 2 do dia 3. Muito obrigado, pessoal. E bom descanso para vocês. Tchau, tchau.